Minha amiga falou assim, Cane, eram umas 4 e pouca da tarde. Ela chegou, Cane, tá sabendo que tá tendo uma invasão lá no negócio do leite? Falei, o quê? Tô indo pra lá, peraí, botei a calça. Falou, vou pegar um terreno lá. Você não pode tirar a gente assim também não, que nós não somos invasores não, nós fomos abandonados aqui, ó. Nós temos até hoje contrato a CPL de exclusividade, a gente tem prova de tudo isso aqui, entendeu? Agora eles querem indenizar a gente aqui conforme indeniza o favelado que invadiu ali. Eu fechei o nome dessa CPL naquele prédio ali, nós arrancamos. Quando nós começamos a correr atrás, aí tivemos logo o nome porque não era mais CPL, né? Oi, meu nome é Cristiano, trabalho na parte social. É, estamos aqui para mostrar para vocês aqui como é que é a parte do CCPL. E iremos convidar eles para passar aqui na associação para assinar a respeito das casinhas deles. Eu vou fazer uma marcação só. Ele vai marcar umas e tem que ver quem já assinou para ele marcar também aqui, eu acho que já. A gente também foi batendo nas portas perguntando se assinou. Tá, ó, viu? Esse aqui que a gente não marcou, que a gente não... Que dois? É. Ei, menina, tua mãe tá aí? Ela já, né? Já assinou, não já? Já. Eu marquei nessa parede? Não. Aqui é 13, então, né? É. Não precisa botar o zero, não. Ela tá preocupada com a Eles querem que a gente mostre a fábrica como começou isso, e tal, isso. Né? Não, mas isso aí você tem que mostrar, porque isso aí eu não sei. É. Quem sabe é o senhor. É, é então isso aí. É o senhor que tem que... Aí eu falei assim, não, eu não vou sair daqui, eles me chamaram, eu não posso sair daqui sem falar com a Cândida. Ela não, eu cheguei atrasada, mas ele tinha me ligado, que vinha pra cá, eu falei, pode procurar celular. Tinha marcado com o senhor, eu falei, não, já tá tudo certo. Eu falei o seguinte, lá na frente eu respondo, aqui não, aqui é, tem que ser com ela. Até pra poder mostrar alguma coisa lá, eu só vou não. A partir que ela, entendeu? O senhor é da casa. Na verdade, se eles estão aqui hoje, se isso aqui existir, foi através de vocês isso aí. A gente fomos, né, nós... Devemos muito, né? Muitos colegas devemos muito à CCPL. É. Eu acho que a toda a região aqui, as comunidades, a CCPL em si, ajudou muito em termos do trabalho, dar o emprego. É. Entendeu? Quer dizer que. Eles me perguntaram sobre aquela quadra, que é isso aqui. Eu falei, não, isso aqui foi era uma área residencial dos isso. presidentes, porque eles moravam, eles ficavam ali dentro, desciam para almoçar e ficavam andando aqui isso. E sentavam aqui. Ficava... Então eu não falei errado. Não, era. Então foi isso. Mais ou menos eu falei assim. Que aqui que era, eu acho que era. Era o banco. Aqui era o Copacabana, para isso. Né, deles. Aquele, isso aqui era o isso setor dos mandão, a sala presidencial, que era aquela lá em cima, onde mora lá em cima. Onde tem a cobertura. Isso, né? Isso aí. Ali, aquela cobertura, a gente falava o seguinte, era onde quando ele não queria falar com as pessoas, que acontecia. Ah, não tá aí não. Aí você vai lá. Aí liberar pra você. Lá eu já não vi, mentira. O cara tava lá em cima na outra sala. É. Dali pra frente não podia passar. Ó, aqui era a sala fiscal, que era realmente os fiscais que examinavam o leite. Aqui começava por aqui. Quando a carreta parava aqui, tinha um funcionário dela que já ia em cima da carreta, subia.
pegava um balde, né? E já pegava aquele leite separado e já ia pra... A carreta só podia dar andamento depois que liberasse daqui. Então aqui começava todo o processo. Quer dizer, tudo isso aqui são portas da fábrica, funcionava dali para dentro, talvez não vai dar pra gente entrar aqui, hoje é casa, né? Mas eram da fábrica que funcionava. Do outro lado eu vou mostrar a vocês que um dos caminhões encostava. Já saía as máquinas, já saía o leite todinho, entendeu? Era do outro lado. Então isso aqui, tudo é isso que eu tô falando. Tudo isso aqui foi, era o começo do leite, era aqui. Entendeu? Vim. Oscar! Oi! Bom dia! Bom dia! Tudo bem? Quem é o nome dessa casa? Minha mãe. Ela assinou? Se ela já assinou, já. Como é o nome dela? Solange. Pergunta que ela escolheu. Solange Cosme da Silva. Ela falou o quê? Nada! Ah, tá, já sei quem é. Ah, já. É aluguel. Sobe aqui no escuro. Hã? Sobe aqui no escuro também? É, mas aqui só bota a lâmpada. Ah, tá. Vou marcar aqui no taparinho de chantinho, tá? Tá. Gente, o que é isso aqui? É, não sei o que é isso não. Outro dia eu tava olhando. Até falei com o Cristiano, estranho, né? O quê? Isso aí, ó. Isso aí é tá se formando estalactite. Gotas. Que não para nunca aí. Agora formando. Interessante, não, né? Não tá burro. É, porque isso aí é anjo. Deixando inteligente. Pô, tive que estudar pra caramba, senão não passava na prova de história. Ah, tá. Geografia. É, eu acho que tem história que tem a ver com estalactite. É, história da caverna. Tinha que fazer. Ah, o Cristiano é o homem da caverna. Campos Santana, para ser mais exato. Sinô. Não, mesmo o primo, o filho, o filho, né? Mas eu não me lembro dele ter visto. Não, agora eu não. Olha só, isso aí é uma outra coisa que eu vou fazer depois. Início é ali, é começou. Bom da mulher, que bom, cara, vai ficar na área e isso não vai ver como é que eu subi. Isso não é contar. É muito papo pra pouca coisa, né? É complicado. A senhora arrisca um palpite de quando isso sai? Eu nem falo mais nada para as pessoas. É, vamos ver que bicho vai dar, né? Quanto tempo vai ter invasão aqui?
eu vim pra cá. Eu procurei aqui um lugar e construí a casa e fiquei aqui. Vim pra cá também. Os meus vizinhos que moravam perto de mim, eles sempre invadiam. Aí eles falaram comigo que estavam invadindo aqui. Aí eu vim também. Eles sempre invadiam? Aham, sempre saíam invadindo os lugares que estavam vazios. Prédios, lugares vazios, sempre eles invadiam. Aí me chamaram e eu vim também. Aí consegui aqui, fiquei. Aqui. Isso aqui é a produção do leite, era lá. Os caminhão vinha de ré, encostava, que eles aterraram tudo. Encostava lá e saía o leite, saía do lado de lá. Eu acho que fazer a pergunta, o senhor contando tudo isso e agora olhando aqui essa paisagem, o que, que o senhor sabe? Fazer o quê, né? Deixa isso pra lá. Acho que tem pessoas, sei lá, os verdadeiros donos, acho que não sentem tanto como eu sinto. Entendeu? Até porque eles... Né, não é dizer que hoje eu esteja dependendo da CCPR, mas eu dependo de outras, né? É, o meu mundo, eu aprendi só a fazer isso. Da invasão. Vindo com medo da invasão. Quando a senhora chegou, não tinha ninguém. Qual foi a sua impressão? A minha impressão foi que a polícia ia chegar aqui e botar meu filho para correr. É. Foi mesmo. Como é que eu falei, pronto. Ah, aqui era... Aqui era uma escuridão só. É? Era. Escuridão só aqui. Aí, como é que era... Aqui, se você tivesse vindo aqui no começo, você ia ver que isso aqui era uma coisa para ser filmada mesmo, com os pessoal invadindo, querendo morar, porque todo mundo que mora aqui não tinha casa para morar, entendeu? Gente está aqui porque precisa mesmo de um teto para morar. Saiu o primeiro cheiro, eu saí do dinheiro. Muita gente alugaram suas casas. O aluguel 400. O segundo aluguel, até agora, estamos esperando. E tem gente revoltada que está voltando para cá. Tem gente já voltando. Eu não posso voltar porque minha casa está ocupada. Né? Aí se eu tirar essas pessoas da minha casa, vão para onde?
Eu paguei o aluguel, porque as pessoas chegam o dia, a data de receber, não quer saber se quer viver, não quer saber o nome, quer receber. Eu paguei porque eu trabalho e tenho ajuda, assim, do meu companheiro que me ajudou a pagar o aluguel. Eu, na verdade, eu quero voltar. Mas aqui, depois que reformar tudo isso aqui, que a gente vai voltar, se Deus quiser. Né? A promessa que eles falam pra gente é essa. Espero que eles cumpram com a promessa deles, né? A CPL nunca disse assim 24 horas antes que fosse fechar. Ela chegou assim, vamos dizer assim, foi por essa hora mais ou menos. 11 horas, ó, não tem mais leite, fechou. Assim mesmo. O que é que eles fizeram? Eles me chamaram. O primeiro foi eu, me chamaram. Olha, tem aquele galpão, você vai tomar conta desse galpão, toma essa chave. Tem o transformador lá dentro. Esse galpão, da partir de agora, é responsabilidade tua. É teu, tu só pode liberar alguma coisa lá se alguém na CPL ligar pra você, mandar vir empanhar, é teu. Eles podem botar seus caminhões lá dentro. Isso aqui passou a tomar conta desse galpão, você. Uhum. Beleza, legal. Foi assim que eles passaram pra gente. E os outros vieram a mesma coisa. Se ela deu pra mim, eu falei, vem cá. E os outros colegas lá? Todo mundo foi, tivemos uma reunião com eles lá em cima. Tá liberado, cada um se acerte lá e cada um se dê o jeito de vocês. Pega seu espaço. Foi assim que foi feito. Entendi. Nós não invadimos nada, nós já estávamos aqui dentro, nós aqui tem um curso pra gente que foi favorecido a eles. E como que vocês garantiram esse espaço aqui? Foi exatamente por esse motivo. Não, garantimos, rapaz. Aqui, sabe como? É, como? Igual bandido. Como assim? Na marra. Aqui, sabe o que é na marra? Sim. Chegar aqui, teus caminhões tá arrombados, os caras levando documento aqui, e tudo. Mano. Qual o motivo? Toda vez que eu faço uma coisa, o som sempre se empena. Então, vou ter que falar aí na boca, porque é complicado esse som. Quem me conhece sabe como é que eu sou. Eu sou a Cândida, né? Vice-presidente da comunidade CCPL, como todo mundo aqui sabe, sempre deixei isso bem claro. O Elcio, que é o presidente. Mas vocês sabem que o Elcio, na verdade, ele toma conta da luz, toma conta do esgoto, né? Toma conta das coisas enquanto eu vou correr atrás. Isso sempre eu passei para todo mundo aqui, que todo mundo sabe. Tem a Cláudia, que é do PET, mas está sempre me ajudando. Tem a Mary, que é da comunidade, começou a fazer o censo aqui dentro da comunidade CCPL. Sempre falei para ela que a associação não tem vínculo, porque tem 1000 e poucas famílias, mas só 55 famílias, 60 mais ou menos agora, que está pagando a associação. Tem o gari comunitário, que ele é pago pela associação, que hoje só tem 2 gari, ou um. Quando eu tenho dinheiro, eu boto um em casa e fica um só, que eu não tenho como pagar, que é poucos que tem aqui, que paga a associação. Aqui hoje, na associação aqui hoje, tem 3 pessoas que ela é VIP, ela paga a associação. O resto, não. Aqui dentro da sala, tem esse pessoal. 3 paga a associação, que está aqui dentro hoje, o resto ninguém paga. Isso aqui tudo foi doado. A única coisa que não foi doado, mas foi dividido no meio, foi o salgado que o cara faz pra mim. Eu pago só a metade, que ele me cobra a metade. O resto aqui tudo é doação. Tudo é amigo empresário que doa pra mim. É sinal que eu tenho bastante amigo que está sempre comigo, chega junto comigo. Eu vou chamar a Ruth, que ela faz parte da minha vida, que ela é do governo, ela faz parte da vida de cada um de vocês da CCPL. Ela que é o projeto, ela é o espelho do governo. Eu vou passar a palavra para a Ruth e a Ruth vai falar. E ela não fala mais alto do que eu, mas vocês vão escutar. Todo mundo silencinho.
Como disse a Cândida, eu sou Ruth. Para mim, a CCPL foi uma comunidade que eu abracei, né, que eu gosto de coração e que eu espero. Que eu espero em breve que todos vocês possam sair daqui para uma vida melhor. A Cândida ontem me procurou pela ansiedade de vocês, justa, né? Por que que alguns não receberam o cheque do aluguel social? Eu vou dar essa explicação para vocês. Eu peço desculpas pela demora. A demora não é só do governo. Estou querendo ouvir de vocês, cada um de vocês que estão aqui escutou, não escutou? E espero que não saia daqui errado para cada um que lá na frente. Ai, dona Cândida, minha casa tá pingando, a minha casa... às vezes eu me pergunto, às vezes eu tenho que ser grossa. E se não tivesse PAC? Eu me pergunto, eu sei que eu corro atrás de vocês, mas tem gente que me cobra demais. E eu tô ficando cansada disso. Então hoje eu já trouxe ela para falar isso para vocês. Vocês têm que ter paciência, eu tô tendo paciência. Eu queria acordar de manhã, no outro dia não tem mais ninguém aqui. Só escutar explodir. Meu sonho é esse, voltar com as famílias todas bonitinhas e todas na disciplina. Eu fui através de um vizinho que trabalhava lá, né? Abriram as inscrições, aí eu fui, fiz as provas, passei, né? Aí comecei. E ali fiquei 25 anos. Comecei como anotando as análises, né, do leite. Daí me colocaram para fazer os testes, né, no leite, ali eu fui aprendendo. Cheguei a analista de laboratório. Declarei uma família, né? Deixei muitos amigos, tanto que até hoje ainda tenho contato com muitos deles. Distribuíam brinquedo para as crianças, os filhos dos funcionários, né? Festejavam o Dia das Mães também. Faziam comemoração para as mães, né? Teve uma greve. Uma greve! Eu até fui forçada a entrar nessa greve, né? É porque não deixam entrar, né? Eles ficam na porta, né? Ah, é aumento, né? Eu, quando passo ali por cima, não gosto nem de olhar. E aquilo é como uma continuação da casa da gente, né? Porque não tinha como eu ficar mais. Saí mesmo por essa causa. Porque eu tinha que olhar meus pais, senão eu teria ficado até a CPL acabar.
Vamos lá na rua El? É muito complicado, né? Não, vamos logo lá na rua El. Não, não posso olhar. É. A senhora está olhando alguma coisa? Eu falei, não posso olhar? Né? Não mora aqui, vem fazer o que aqui dentro? É verdade. Olha como está isso aqui, Léo. É horrível, né? Acaba 3 dias que passa. Mas ela já pode ir começando, se ela recebeu e já, quem vai fazer a medição tem que estar vazio, tá? Deixa ela chegar, tá? Tá bom? Aqui é 37, né? 37. E o do filho dele é ali também, que é a compra assistida que está vazio aí. Tá molhando aqui por esse lado. Tá bom? Tá bom? E depois a gente tem que ir pro lado. É, a gente já saiu. Tem gente aqui. Não, ela é lá de cima, Ângela. É. Aqui não consta o dela. Dela é compra assistida, tem que ficar de olho para não planejar nada. Então, meu amor, eu falei para tua irmã. Aqui é compra assistida. Aqui o 43 é compra assistida. É, não, aqui não é compra assistida, não. Aqui já recebeu o aluguel. A casa dela é lá em cima. Para mim, aqui continua vazio. Aqui já recebeu. Esse aqui que tá vazio, Fábio? Tá vazio. Tá? Esse aqui, 51, também está vazio. Não, para mim sempre teve. 35 é ali, está vazio. É, é daquela menina que está vazia. É, eu pedi para você, como assiste da leva? Não. Tu me deixa maluca, eu não lembro nada. Aí tem alguém? Não, aqui é aluguel, já está no aluguel. Se tem alguém, vai sair, porque está no aluguel. Isso aqui, todos eles daqui, ó, desse lado aqui, já receberam. Na hora de sair, vai sair. Segundo piso aqui, ó. Aqui, aí subindo direto aqui, ele vai sair lá na fábrica, no mesmo setor que nós estávamos lá embaixo. Isso, então lá, quer dizer, eles vinham, os gerentes, às vezes, não vinham, ele vinha por aqui. E ficava olhando o seu trabalho lá embaixo. Você estava sendo vigiado, você não sabia que estava sendo, mas a gente estava aqui, entendeu? Aí isso aqui, rapaz, foi uma... Isso aqui é uma coisa muito maravilhosa. Você chegava aqui assim, estava lotado de produtos que eles precisavam de comprar para produzir. Era rolos de plástico, caixa de papelão, que funcionava tudo. As caixas de leite longa-vida que comprava muito, eles guardavam tudo aqui. Isso aqui, aqui é a parte onde, aqui é a parte onde ficava a parte do vapor, entendeu? Era a parte da fábrica funcionando tudo. E ficava nessa parte aqui, você pode ver que era um setor que ficava, quase que ninguém vinha aqui, porque aqui é a parte do maquinário, que só competia só os profissionais. Aqui foi a final, aqui já o final lá que já não tem mais nada, entendeu?
Seu Lara, o que você acha que o senhor vai sentir o dia que isso aqui for demolido? O senhor vai viver a demolição? Eu acho que não. Não vai interessada fazer o quê? O que me preocupa, eu acho que até um direito que eu tenho, é deles, não só a mim, os colegas, porque o pessoal que estão aqui, eles vieram, né, são invasores, e cada um procurou a sua maneira de tentar sobreviver melhor e vieram, invadir isso aqui. Mas a gente que estão lá, eu não sei se eles consideram a gente como invasor, que não tem nada a ver, nós estamos baseados em documentos, de coisa de passado. Essa parte aqui pertence ao Estado. Aquela parte da gente, inclusive, são documentos diferenciados. São dois documentos que tem. E eu tive a sorte e o prazer de um dos presidentes me dar cópia desse documento de lá. Então, eram dois documentos que tinha diferenciado. Não sei como é que eles negociaram com o governo, se aquilo ali pertence ao governo. Lá eu sei que é federal. Aqui é estadual. Estamos aí. Se existe justiça, eu acredito que nós que estava lá, estamos lá, não podemos ficar, sair e vem cá, afinal de contas, e nossos tempos, e nossas palavras, nossos documentos, que eu tenho documento. Um dia nós vamos sair daqui. Um dia Jesus vai orar por nós. Perdi tudo. Mas o importante é que não morreu ninguém. As coisas materiais a gente recupera. Ô, Patrícia! Que tristeza, Patrícia! Muito. Mas o importante é que não aconteceu nada com ninguém. Tem que ver, minha geladeira tá nadando. A minha eu coloquei, mas mesmo assim. Olha que situação. Olha a situação que nós vivemos. Ô, Neguinho! Neguinho! Ô, Neguinho, é quanto o passaporte? Esse barco aí tá legal.
A minha casa. Eu acho que eu vou levar a lembrança da minha casa. Sabe por quê? Porque foi com tanta luta que nós conseguimos levantar essa casa. E ver essa casa derrubada, sabe? E meu marido chegava do trabalho e não dormia. Caía pra dentro da obra. Então hoje, ver minha casa derrubada era um sonho, né? Então vai ser um sonho que... Isso. Melhor lembrança. Da onde, né? Ô, rapaz, eu quero que venha daqui muito mal, ver a riada que ele ali. Você vai ver daqui mesmo? É, a gente vai ficar aqui, ó. Pô, eu chamei uns parceiros aí, eles vieram, saí, aí fui ali, não tá mais. Sei lá, saíram, deve voltar na hora. Entendeu? Não faço não. Quando eles voltam, é 60 anos, tá visto, sem acabar. Daqui a pouco vai fechar, não vai subir mais. É. Daqui a pouco vai fechar, não vai subir mais. Bom. Pior mesmo vai ser isso. Vai sair vocês que estão mexendo na parte da fábrica. Beleza. Aí quando vamos embora mexer agora no transporte. Ih, cara, lá vamos sair do nosso caminhão e todo mundo chorando. Mesmo, não é até, não é nem por questão valores, né? É questão uma vida, né? Uma vida não, muitas vidas que foi transformada aqui dentro, que tem hoje pessoas aqui dentro com 60 anos. Entendeu? Por acaso, o dono daquele caminhão ali tem um caminhão sozinho aqui dentro. Mas ele veio de geração do pai. E chegou o dia. Ela nem dormiu. Chegou o dia da devoção. Agora tem medo. Tem que ver o dia. Começar construindo. E cara, vamos tirar uma foto. Uma história. Angela, vem cá, vem tirar uma foto aqui. Vem cá, ô emocionado. Tá pegando, vamos tirar uma foto. Ai, gente. Vem pra cá, pressão. Pressão. Vem cá. Ô Hudson. Vem cá, tirar uma foto histórica. Só uma foto. Olha aqui. Olha aqui. Vai lá, vai lá. Vamos aqui, todo mundo. Poder ir. Você quer que o sobe, fique aí? Quer que o sobe? Ele não, ele é muito grande. Aí o cara já. Posição.
fique aqui. Silenciou tudo, tá quase na hora de... Ah. E a pessoa já tiver algum craqueiro dormindo lá em cima, lá dentro? É, capaz de até acontecer isso mesmo, que eles se escondiam, eles pulavam o muro e ficavam escondidos lá dentro. São coisas que custa a fazer, né, e a destruir em poucos minutos, em poucos segundos. Só falou agora contagem, que ontem eu falei, vai, tem mais de 10. Olha a contagem. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Chegadão. Só. Puxa, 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 solta. Já puxei, sobe mais? Sobe. Nossa, cadê? Sobe. Folha. Aí, Kassab zero pesão. Depois eu falo. Tô aqui. Ah, não. Já foi tudo, explodiu agora.
E aqui não veio nenhum representante, foi só eu. É, aí eu tô aqui. Oi. Quem é que não fica, né? Eu, por acaso, 40 anos você não vai ficar? Um produto que você... Aliás, seu segmento de vida foi só ela, pô, eu não vou ficar. Tudo bem, aí já tá preparado, já sabe, tudo.